E aí, meus amigos, desculpa por eu estar interrompendo aqui o vídeo. O Travis, que tá aqui dublando minha voz que nem um idiota, pediu pra me dar um recado pra vocês. Pediu pra vocês se inscreverem no canal e deixar aquele like, tá? Compartilhar aí os vídeos dele. E deixar no comentário o que vocês estão achando aí do Corrupião. Quero pedir desculpa a vocês por ter interrompido o vídeo. Então vamos lá, né? Vamos continuar assistindo. Thank you.